essa vai para todos os turistas do nosso Brasil. É show, papai! Amiga assim! O meu cavalo é bom de prato, meu cavalo é bom de prato. Prepare seu cavalo que o meu tá preparado. O meu cavalo é bom de prato, meu cavalo é bom de prato. Prepare seu cavalo que o meu tá preparado. Ah, papai! Olha o show! Eu digo assim, papai! Me chame o treinador e vamos botar pressão. Corrida de cavalo é esporte, é tradição. Ah, Júnior. Vem pra Júnior. Olha aqui, Júnior. Olha aqui, olha. Calma aí, pode pegar. É, essa, deixa aí, essa corda aí, cuidado. Vai, salário. Dezessete e treze. Marca dele. Ok.